basicamente, eu consegui hackear a conta do meu amigo Droidek no Minecraft. Você pode falar, é mentira. Não, mano, é mentira. Olha aqui, ó, o chat, olha o tab. Eu tô com a conta dele, galera. A gente vai jogar aqui com a conta do Droidek. Tá mais fake agora que tem risco. O que você falou, Luiz? Oi. Quem falou, Luiz? né, Luizão? Beleza. Mas é o seguinte, galera. Aproveitando que a gente tá aqui com a conta do Droid, vamos tentar jogar um parkour hoje, né? Que no caso é um planeta completo de parkour. E vamos esperar pra ver quando que ele vai adivinhar que a gente joga a conta dele. Oi, Luiz. A gente tem um amigo para um pano. Entendi tudo que você falou, Luiz. Obrigado. Bora lá. Será que o Droid vai conseguir adivinhar isso aqui? Pessoal, não conta pra ele. Vamos lá. Vamos torcer pro Droid não conseguir meio que adivinhar que a gente hackeou a conta dele, né? Não conta pra ele, galera. Alexei, coisa... O quê? Não pode contar pra ele? Ele não sabe? Não conta, não sabe. Alô, Droid? Oh, como assim? Alexei, ele acabou hackeando... Como assim? Não conta não, vamos deixar como segredo. Oh, o legal de tudo é que a mãozinha dele é diferente da minha, mano. Eu tô desacostumado com isso, ver uma mãozinha que não é a minha. Aquela mãozinha que tem aquela golinha preta. É mó diferente a dele. Pronto, gente, sim. Entendeu? Vamos lá, parkour, galera, parkour. É o que, Luiz? Obrigado por conversar comigo, muito obrigado. É de PVP, é de PVP, eu falei. Vamos lá. Cadê? Vocês estão com a skin do X normal, gente? A minha é a mais bonita daqui, entendeu? Por isso que eu tô usando ela. Com certeza, eu vou falar pro Drone, é, Luiz. Você falou que a skin dele é feia, viu? Vou falar pra ele, você vai ver. Não, que isso. Mano, que ódio. Eu tô tentando arrumar uma conversa aqui pra enrolando enquanto eu faço parkour, mas eu tô errando enquanto isso. Que ódio, velho. É muito chato. É, então, a conversa não tá fluindo. O Luiz é muito aleatório, velho. Luiz é muito aleatório. E cadê, Luiz? Você tá onde? E aí, como é que foi o parkour aqui que eu não sei? Você tá onde? Tô perdido. No nível 1. Eu tô aqui numa parte de lava. Deixa eu pegar aqui, ó. Aê, agora pra onde? Ô, Alexei, é só pra aqui, Alexei. Só pra aqui. Por que não consegui pular no slime? Não sei, tá pego. Aqui, ó. Não, você tem que ir pra ali, ó. Dali do slime, você tem que ir pra... Na frente ali, ó. Nossa, é verdade. Na frente ali, ó. Caramba, mano. Viajei. Verdade. Deixa eu ver. Agora... Mentira que eu errei. Nossa, não é horrível. Pulou. Sabe o que que é? É a skin do Drake que tá me dando azar. Não é porque eu sou ruim. É skin deve dele. Ser. Mas é, essa é verdade. Deve ser. O pessoal sabe que eu consigo acertar o parkour. Não é eu que sou ruim, não, galera. Ei, ali, rapaz. Aí, agora é pra cá, né? Aham, vem se embora. Faz igual o Luiz faz quando ele tá bravo. Lu, gente, é sério. O Luiz, ele é a pessoa mais aleatória que vocês vão encontrar. Ele lança umas coisas muito... Ai, que ódio, véi! Ela foi falar mal de mim, caiu. É bem assim. Ele faz desse jeito. Cadê? Deixa eu tentar fazer aqui, ó. Tá, eu quero sair daqui da lava. Como é que sai daqui? Mano, eu tô horrível hoje. O que tá acontecendo? Ô, BK, é pra cá mesmo, né? Onde eu tô indo? É, aqui, tá, ó. Certo. É aí mesmo. Ó, pra cá. Ixi, eu tô lá na frente, filho. Pra cá, agora pra cá. Tá, eu tô indo por enquanto. Eu tenho que só saber fazer essa parte aqui. Beleza. Agora... Ai, consegui. Pra cá. Pra boa. Cá. Boa. E agora? Aí agora você tem que ir ali na frente, ó. Passei! Tô chegando, BKzinho. Tô chegando, vambora. E o Luiz? Luiz sumiu, né? Deve estar lá atrás. Eu não sei onde tem que fazer aqui. Que eu fiz? Vem aqui, eu fui BK, errado. Vem aqui. Nossa, olha aqui. Nossa, eu fui errado. Ah, o Luiz me deu TP. Como é que eu passo aqui? Ô, Luiz, ó, sem comando, viu, Luizinho? O Luiz, ele tem essa mania feia mesmo, gente, de ficar roubando. É sério que tem que fazer isso? Aqui, ele deu TP de mim pra ele. Olha aqui perto. Né? E agora? Nossa, dá um barquinho aí, ou se eu morrer, que você volta lá. Relaxa. Não, agora eu só já acertei esse spawn point aqui, velho. E agora, gente? Acho que é aqui, hein? Tem uma escada, Alex. Tem uma escada ali, ó. Então, comigo. Eu já passei a escada. E agora, depois? Tem que ir pra onde? Aí depois você tem que subir, porque tem tipo um negócio aí, um slime que você consegue ir, tá ligado? Será que é ali na frente, mano? Acho que o slime tá funcionando? O slime tá funcionando, tô gostando disso não. Gente, eu não sei pra onde tem que ir, velho. Eu acho que é aqui mesmo, eu vou tentar. Deixa eu ver, pera aí. Aqui, né, BK? Aqui, ó.
Olha aqui onde eu tô apontando. Deixa eu ver, cadê? É ali nesse bloco? Aqui, ó. Aí você pula aqui, ó. Nesse bloco aqui, ó. Nesses dois blocos aqui. Ah, é aqui mesmo então. Agora pra cá, né? Aí agora você tem que. Consegui! Agora consegui! Vambora, galera! Vambora! Vambora! Essa skin tá me dando azar aqui, mas tudo bem. Tudo ótimo. É a skin! Não é que eu sou ruim, é a skin que tá dando azar, galera. Tá na cara isso. Tá muito ruim. Aí, gente, tô chegando aí onde vocês estão, hein? Tá, deixa eu ver agora, tem que ir pra cá, não é? Não é pra cá, não. Ô, eu tô perdido demais esse mapa. E olha que eu já joguei várias vezes isso aqui ainda, velho. Eu esqueci qual que é as fases que tem que passar. Ó, então Alex, você sabe do mapa, olha. É, olha aí, tá vendo? Não, o BK falou o cara que não jogou, né, BK? Eu nunca joguei isso aqui. Eu nunca joguei isso aqui. Né? Nunca jogou, pilantra. Diga aí. Luiz diga aí, também já jogou. Luiz também já jogou que eu sei. Eu não. Não. Nunca jogou, Luizera? Não. Então só eu que joguei, então. É. Com certeza. Aê! Por isso que ele tá na frente, tá vendo? Não é aqui, eu errei. É pra onde que eu tenho que ir? Ah, é pra cá, ó. Entendi, galera. Assim, ó. É pra aqui, ó. Não foi, mas é assim, acho que tem que fazer. Tem que pular pra slime, né, Becada? Aqui onde eu tô. Pra slime, aí depois vai pra escada. Isso. Mano, não é isso? Peraí que eu tô confuso, eu não sei se é isso que eu tenho que fazer. É, Alex, você tá certo. Só que não tá indo, ó. Aê, aê, agora foi. Eu tava errando mesmo. Tá, agora tem que ir pra cá. Daqui. Uhul! Consegui, galera. Ih, rapaz. Vambora, vambora. Vocês estão aonde? Nossa, eu tô lá atrás, lá onde você tava. Ah, entendi, não pode pular na escada, né? Então é pra cá? Oxi, como é que eu passo? Pô, eu tô bugado aqui agora nessa parte que eu tô. O Luiz tá perdidão ali nele, né, velho? Eu não sei como é que passa aqui no slime. Você tá no slime ainda? Qual slime que você tá? A slime ali da lava, eu não sei como é que passa ali. Tá, pega. Pera aí, deixa eu tentar. Eu acho que eu tenho que fazer o seguinte, ó. Eu tenho que vir pra cá. Ah, entendi. É aqui, ó. Aê, passei, passei. Tá indo, tá fluindo. Só tem que saber onde é a outra parte que eu tenho que fazer, que eu tô meio perdido. Onde que é agora? Ô! Oh! Pode voltar. Oh, volta então, pra lá. Né, então, sem né? roubar, ladrão. É aqui. Sem ficar roubando. Deixa eu ver, tem que ir pra onde agora? Voltei. Gente, eu tô perdido, eu não sei onde tem que ir. Eu ia te ajudar, né? Mas aí você disse pra voltar, né? Não, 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 sem roubar, sem roubar. Ah, tá. Não, morri. Acho que é aqui, ó. Mano, eu não sei o que tem que fazer. Eu tô perdido aqui agora nessa parte do parkour. Juro pra vocês. Eu também tava perdido, agora já sei estar. Essa parte aqui eu acho que não pode pular na água, porque morre quando pisa nela. Deixa eu ver, ó. Ui, não é aqui, maravilha. Eu sei pra onde é. Aonde que é, então? Ah, não. Isso que ele falou que você nunca jogou, né? Vem cá, vem cá. Vai não, lá, mas lá. É porque eu acabei de ver aqui, aí eu descobri. Vem aqui, ó. Aqui. Acabei de ver. Aí vem aqui, ó. Nossa, eu achei que eu tinha passado por aqui, velho. Nossa, viajei. Ô, besta. Eu achei que eu tinha passado por aqui, por isso que eu não fui. Passamos, isso que importa, passamos. Cai aqui, ó, no slime, ó. Interessante esse parkour. Pode vir, pode vir. Interessante até. Ô, BK, eu vi isso daí, viu? Eu vi isso daí, viu? Eu vi isso daí. Sem comentários, sem comentários. Vai, pelo menos a gente já sabe como é que passa. É só terminar de terminar o negócio ali. Só terminar de terminar, vai. Ô, BK, eu acho que ali a gente vai ter que fazer um esquema pra passar pra cá depois, ó. Você viu o tanto de fase que tem do outro lado? Ah, mano, onde eu caí, velho? Já vi. Olha onde eu caí. Aê. Aê, tô chegando. Nossa. Agora eu cheguei num lugar de Nether. De Nether? Calma aí que eu tô chegando com você. Aham. Aê, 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 passou, passou. Não, eu passei, só que fui pra trás. Oh, eu tô horrível, tá vendo? Pera aí, Alexei, pera aí, Alexei. Oi. Olha aqui. Ah, vai, faz o parkour de novo, vai. Eu entendi o que você vai fazer. Eu entendi, você vai abrir a porta pra me entrar. Boa, vai. Mas se você cair, né? Pronto, pode entrar aqui, vai. Ah, eu tenho que cair ali, né? Nossa, é verdade. Já tava... Oh, meu Deus do céu. Calma aí, deixa eu matar aqui. Calminha. Vai, vamos começar de novo então, a gente tá errando. Daqui é pra cá, agora a gente sobe aqui. E a gente dá aquele mesmo retorno que a gente fez aquela hora. Aqui. Ah, que da hora o Luiz lá de fundo, lá do nada. É, deve ser isso aí mesmo, é. Vai, deixa eu ver aqui, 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 aê. Agora aqui pra cá. Aê, vou passar sem roubar. Passou mesmo. Ah, não dá, não dá, vou passar aqui. Tá sim, Luizera, sem choro, tem que passar. Aí, bora, Becazitos. Becado, eu falei pra vocês sem roubar. Ô, Bessa, mas eu já tenho um spawn point aqui.
Ah, tá. É a mesma coisa. Tá, agora é pra cá que eu sei, agora é pra Eita, cá, tá agora é pra cá e agora é pra cá. Bora! Tem que fazer um parkour entre slime ali mesmo? Entre a lava e slime? Tem. Sim. Você tem que pular lá. Não dá! Aê, agora tá indo. Vambora, meu Deus. Vambora! Esse parkour aqui é gigante, mano. Vai demorar um tempão sem a gente ficar errando. Chegando. Agora aqui, pra cá que eu tô ligado. Agora a gente pula pra cá. Pra cá! Eu caí na lava! Que ódio, galera! Sabe o que é o pior de tudo? A gente tá ainda no estágio 6, mano. É 40 estágios total. Eu tô no 3. O Luiz tá no 3. Olha, olha pra você ver. É muita coisa pra gente fazer. Vai demorar pra caramba isso daqui, pra você ter noção. Vou tentar fazer o mais rápido possível. Pra cá. Vambora. Você passou a parte do Nether, pra cá? Passei. Tá ligado. Tô chegando já, então. Só no hack agora. Beleza, passei direto. Quer dizer que você tá no 7. Beleza. Beleza. Aí, ó, tô no 7. Eu tô horrível hoje. Nossa, hoje eu tô um caquinha. Eu tô errando coisa que é muito fácil de fazer. Mas tá chegando, BK. Espera aí, ó. Tô pertinho já. Aê. Tá, vem assim embora. Uhum. Conseguiu? Uhum. Ah! Sabe aquela parte da glowstone que tem que bater a cabeça? Ah, eu sei. Ah, mano. Nossa, você bateu, né? Eu bati a cabeça e não passei. Não, eu bati a cabeça a parte mesmo. O pior é que eu não passei. Vai. Vou tentar ir rushando agora. Aqui, aqui, agora pra cá. Passou. Ai, passei, passei. É a skin do Droid, é a skin do Droid, é o nick do Droid. Ah, é, né? É, tá dando azar. Ai. É, não é culpa minha não, galera. Você vai ver, se eu tivesse com a minha skin, teria passado já até o estágio 10. Isso é certeza, absoluta. Uhum. É porque eu tô com a skin e o nick do Droid, você tá vendo? Pff, é óbvio, né? Tá na cara isso. Agora vai, tô na parte chata, hein? Passei. Passou? Uhul, passei. Uhum. Tá vendo? Falei pra vocês. Aqui, ó. Agora vem assim, bora. Vambora. Agora pra cá, pra cá. Ah, é aqui, ó. Não! É que você já sabe, né? Já sei o quê? Passando diretão assim. Acho que sou besta, fi. Não sei de nada, não. Eu tô aprendendo agora aqui com você, ué. Vambora. Luizinho, você tá ficando pra trás, hein, Luizinho? O BK que tá ruxando o negócio. Não, eu ia pro nível 5, eu escorreguei na planta. O Luizinho tá ruim mesmo. E agora? Aqui, aqui, ó. Que nível que você tá agora? 7 ou 8? Ah, é verdade. Nossa, esqueci disso. Tem que pular aqui na slime. A gente tá no 9, Luiz. Nossa, ai. Aê, aê, agora pra cá. Aí, bora. Boa. Agora é aqui. Verdade. Nossa, aqui é só o meu coração. Aqui é meu coração, é verdade. Aqui pra cá. Aí, tá aí. Tá fluindo, pelo menos. Nossa, o pior é que se tomar um daninho a mais, você já morre. Tá, agora é pra cá, que eu tô ligado. Pra cá, agora pra lá, Beca, vai. Nossa, a parte mais chata, slime. Nem é, na verdade, né? Não, é facinho, facinho. Vem, simbora. Ah, não. Olha desce isso. Desce aqui. Aí. Boa. Agora vai voltar à vida normal. Maravilha. Fechou, então. Uhum. Agora estamos aqui na parte do cacto, pelo que eu percebi. Né, agora... E aqui é onde? Eu esqueci, velho. Aqui embaixo, aqui, velho. Ah, aqui, aí, ó. Eita, bexiga. Aqui, ó. Ai. Tu, tu, tu. Aê. Boa. Ó, tamo indo aí, ó. Level 11. Mais uma. Uhul. Então, ó. Finalizamos aqui no nível 11. Se vocês quiserem que a gente continue aqui a segunda parte desse mapinha com skin do Droid, basicamente... A gente hackeou, entre aspas, né? Vamos dizer assim. Comenta muito pra mim e vamos tentar manter o segredo. Não contem pra ele que a gente utilizou a conta dele aqui no Minecraft, basicamente, pra fazer um vídeo de Minecraft, fechou? É, entendeu? É isso aí mesmo que o Luizera falou. Então é isso, galera. Eu vou nessa e fui!